Existe uma crença popular de que os economistas têm um conhecimento técnico superior a outras pessoas quando o assunto é investimento. Se um economista falou alguma coisa sobre investimentos ou então fez uma previsão, escutem porque ele é um economista. Mas isso não é o que a realidade mostra pra gente, e eu vou te explicar aqui nesse vídeo o porquê, de uma forma geral, economistas não entendem de investimentos e o porquê você não deveria concordar cegamente com o que qualquer economista te disser. A não ser que esse economista esteja te dizendo pra deixar o like nesse vídeo e se inscrever no canal, porque aí ele tem 100% de razão. Não, não. Ele tem toda a razão. Mas enfim, eu não posso afirmar com 100% de certeza de onde que esse mito da superioridade técnica dos economistas nos investimentos surgiu, mas eu acredito que tem uma relação com o grande número de economistas que são bons investidores de fato, ou que simplesmente produziram teorias acadêmicas importantes para o mercado financeiro como um todo. Eugene Fama, Harry Markowitz e vários outros são reconhecidos mundialmente pelos seus trabalhos no mundo dos investimentos. Mas isso não significa que qualquer outro economista vai ter uma vantagem técnica ao investir. Nós temos grandes nomes do mercado financeiro, por exemplo, que não seguem essa linha. Charlie Munger, que é formado em direito, o Damodaran, que é graduado em contabilidade, o Daniel Kahneman, que é doutor em psicologia, e o próprio Warren Buffett, o maior investidor de todos os tempos, que é um administrador, não um economista. O Daniel Kahneman, inclusive, é um cara que estudou muito sobre vieses comportamentais, né? E essa conclusão que muitas pessoas fazem não deixa de ser um viés comportamental. A gente não pode afirmar que todos os economistas são especialistas em investimentos a partir da observação de um pequeno grupo de economistas que tiveram sucesso nessa área. Isso é o que a gente chama de viés da sobrevivência dentro desses estudos de vieses comportamentais. É como você pegar três ou quatro pessoas que largaram a faculdade e ficaram bilionárias empreendendo e usar isso como exemplo para incentivar todo mundo a largar a faculdade, dizer que você não precisa fazer faculdade para ficar rico. É um viés da sobrevivência. Você só enxerga aqueles que saíram vitoriosos e ignora todos os outros que fizeram exatamente a mesma coisa e ficaram pelo caminho. Quantos que largaram a faculdade e não deram certo empreendendo? Da mesma forma, quantos economistas já se deram mal com seus investimentos ou então não produziram nada de relevante para esse universo, academicamente falando? Eu te garanto que foram vários, porque a verdade é uma só. Um diploma de ciências econômicas não te coloca automaticamente como uma autoridade no mundo dos investimentos. Não é assim que as coisas funcionam. E eu acho que tem duas razões bem claras para te explicar o porquê que você precisa desassociar isso daí da sua cabeça, de que economistas são automaticamente bons investidores. A primeira delas é que não necessariamente o ensino de economia permeia os temas de investimentos. A faculdade de economia, ela não é uma faculdade de investimentos. Vamos tomar como base a grade curricular dos cursos universitários de economia para você entender. Eu peguei aqui a grade curricular da UFBA, que é a Federal da Bahia, onde eu moro, e você vê que tem várias matérias essenciais para o ensino econômico e que até são importantes para o investidor, como matemática financeira, noções de contabilidade, noções de estatística e etc. Mas a maioria das matérias aqui não ajuda em muita coisa. O cara que faz uma faculdade de economia só vai ter acesso aos temas centrais dos investimentos se ele tomar a iniciativa de aprender sozinho, se ele, por conta própria, começar a estudar sobre análise de ações, sobre filosofias de investimentos, sobre gerenciamento de riscos, sobre alocação de ativos e outros vários assuntos que são determinantes para o sucesso do investidor. E o segundo ponto, esse, na minha opinião, mais crucial que o primeiro, é que se o estudante de economia não souber separar as coisas, não souber separar as áreas de conhecimento, se ele não souber distinguir o seu conhecimento econômico do seu lado investidor e ficar sempre tentando transpor uma coisa com a outra o tempo todo, ele pode acabar sendo mais confundido pela sua faculdade, pela sua expertise econômica, do que ajudado. Porque sim, tá? O conhecimento econômico, especialmente quando é aquele tecnicismo exacerbado, além de não ajudar diretamente o investidor, ele pode sim acabar atrapalhando. E isso porque o objeto central da análise de um investimento é o ativo em si e não o contexto econômico. Se você transpor esse conceito econômico e tentar colocar ele acima da análise individual do ativo, de uma ação que você está escolhendo, por exemplo, a probabilidade é alta de que você se dê mal. Se você escolher vender uma ação de uma boa empresa, por exemplo, porque, sei lá, o ciclo econômico atual tá ruim para ela,
Ou então comprar um fundo imobiliário X somente porque os juros da economia estão favoráveis. Não é assim que se investe para o longo prazo. A sua principal motivação para investir em um ativo tem que ser o ativo em si, a qualidade desse ativo. Mas não, muitos economistas gostam de fazer essa extrapolação, de colocar indicadores econômicos acima de qualquer outra coisa na hora de investir. E a grande questão é que essa extrapolação de áreas, ela costuma ser prejudicial não só para quem faz a extrapolação, mas também para quem, confiando na suposta expertise em investimentos dos economistas, acaba tomando essas extrapolações como verdades absolutas. É o que eu falei lá no começo do vídeo, né? Aquela crença de que se o economista falou que tá ruim para as ações, tá na hora de vender tudo, porque ele é um economista, ele sabe das coisas. Isso acontece muito. E algumas vezes essas extrapolações, elas são feitas em questões bem discutíveis e até problemáticas, tá? Eu vou te dar três exemplos aqui para você entender. O primeiro deles é sobre investir em ações chinesas. Você provavelmente já ouviu algumas pessoas falando que é importante investir na China porque o PIB do país, que é um indicador econômico, vem crescendo e em pouco tempo ela vai ser a maior economia do mundo e não sei mais o quê. E beleza, tudo isso pode ser verdade mesmo. Eu não sou economista, eu não faço projeções e eu nem tenho essa expertise para avaliar o potencial econômico de uma nação inteira, né? A China vai ser a maior economia do mundo. Enfim, não é importante para mim, eu não trabalho com isso. Mas o ponto é, quem foi que disse que isto é um motivo suficiente para você investir na China, para ter os ativos chineses como a maior oportunidade do século? Quem foi que fez essa conexão dessa análise econômica com a análise dos investimentos? Porque a realidade, dentro dos estudos de investimentos, é que existem vários deles que já mostram isso pra gente, que não existe uma correlação entre o crescimento do PIB, o crescimento da economia de um país, com a valorização da sua bolsa de valores e com o lucro real para os seus acionistas. Uma bolsa de valores pode se valorizar com a economia do seu país piorando, assim como ela pode se desvalorizar com a economia do seu país decolando. Existem vários estudos que mostram isso pra gente já, mas parece que os economistas estão ocupados demais discutindo se a China vai continuar ou não crescendo o PIB, que eles esqueceram de se perguntar se essa questão é ou não importante para a rentabilidade dos investidores. Os estudos mais recentes nos mostram que não. Mas mesmo assim, mesmo com esses estudos, a gente pode ver milhares de pessoas investindo em ativos chineses simplesmente porque acreditaram no relatório de algum economista dizendo que era hora de investir na China. E eu não tô te dizendo para não investir lá, tá? É importante deixar isso daqui claro para ninguém entender a ideia desse vídeo errada. Você pode investir lá se você quiser, você pode investir em qualquer coisa, mas pelos motivos corretos. Você investe nos ativos chineses que você gostar, que chamarem a sua atenção por suas qualidades. E não simplesmente sai comprando qualquer coisa só porque a China vai crescer e vai ser a maior economia do mundo e o PIB tá decolando e não sei o quê e a China é incrível. Não é assim que se faz. A análise econômica, ela não pode ser maior do que a análise fundamentalista de ativos. Beleza? Esse é o primeiro ponto. O segundo exemplo aqui de como o conhecimento econômico pode atrapalhar os seus investimentos, que eu vejo acontecendo o tempo todo também, é relacionado aos ciclos econômicos. Muitos investidores são incentivados a girarem a carteira de acordo com os ciclos da economia. Vender ações agora porque o ciclo tá para renda fixa, depois vender renda fixa porque o ciclo mudou de novo para as ações. E isso é uma péssima ideia. Primeiro que é um conselho quase impossível de ser aplicado, né? O investidor que normalmente é iniciante, inexperiente, para ter algum resultado com isso, ele precisa não só acertar se a economia vai passar por um momento de expansão ou retração, acertar qual que vai ser o ciclo, mas também precisa saber se posicionar corretamente para aproveitar esse movimento. Ele precisa acertar o timing exato de entrada e saída de cada ativo. Se um investidor pensar em mudar a sua carteira por acreditar que a economia vai decolar, ele precisa não apenas acertar essa previsão, o que também já existem vários estudos por aí que questionam essa capacidade individual, mas também descobrir o período certo, o período exato dessa expansão econômica e a sua intensidade. É impossível. E não é o João que tá falando isso. Se a gente analisar o comportamento do mercado acionário americano, os dados deixam bem claros. Leia um livro Investindo em Ações do Longo Prazo, do Jeremy Siegel, que vocês vão ver. É um dos livros mais importantes para o investimento de longo prazo. E é desse mesmo livro que eu vou tirar o terceiro exemplo de como o conhecimento econômico pode te atrapalhar. Vamos falar sobre setores. É a mesma lógica da China aqui. Muitos economistas avaliam o potencial de crescimento de um setor específico e começam a recomendar investimentos adoidados nele. Maconha tá crescendo, então invistam em maconha. É a hora de investir em maconha. Metaverso tá crescendo, então é a hora de investir em metaverso. Quem foi que disse que isso tem relação com o retorno do investidor?
Não tem. Ao contrário do que as pessoas imaginam, a mera expectativa de expansão de um setor não é um bom motivo para justificar o investimento nesse setor. Lá no Investindo em Ações no Longo Prazo, o Jeremy Siegel ele mostra que nos últimos 50 anos, apenas 10% do retorno de um setor está relacionado com o fator dele se expandir ou contrair. Os outros 90% do retorno estão ancorados no retorno individual das empresas e não no crescimento ou declínio do setor. Leia o livro que você vai entender. Eu vou deixar o link aqui para você comprar na descrição, vai ser o meu link de afiliado da Amazon, então comprando por ele você ajuda aqui o canal. Mas enfim, esse que é o ponto. Não tem problema nenhum você investir no setor A ou no setor B específico, incluindo maconha e metaverso, que eu usei de exemplo, desde que você tenha um bom motivo para isso e que você entenda os riscos do que está fazendo. O que você não pode fazer é investir em um setor por simplesmente acreditar que ele vai ter uma expansão no futuro. O próprio Warren Buffett fala muito sobre isso, que para ele o que importa é a empresa. Se é uma empresa de qualidade, se tem vantagens competitivas, se tem bons resultados, e não se o setor que ela trabalha está crescendo no presente momento ou não. Justamente porque a análise econômica, esse tecnicismo econômico, ele não pode ser maior do que a análise do ativo em si. O que importa no final do dia é o ativo. O contexto econômico é só um cenário, é só um temperinho. Ele nunca pode ser o principal em um investimento de longo prazo. E muitos economistas não conseguem entender isso daqui. Eles ficam sempre tentando transpor os seus conhecimentos técnicos e quem acaba pagando o pato é a galera que escuta esses economistas e que segue cegamente o que eles dizem. E aí um disclaimer final que eu tenho para fazer aqui, para a gente fechar o vídeo, é o seguinte. Essa daqui não é uma crítica direta aos economistas, tá? Só para deixar claro. O meu objetivo aqui é só te mostrar que a formação em ciências econômicas, um diploma de ciências econômicas, não é necessariamente um certificado de especialista em investimentos. Se você é um economista ou então está fazendo a faculdade e pretende trabalhar no mercado financeiro, ótimo, não tem problema nenhum. Você só precisa ir um pouco além desse conhecimento técnico e estudar sobre outras áreas, como contabilidade, por exemplo, se aprofundar um pouco mais no estudo da contabilidade. E é claro, colocar a mão na massa também. Não tem como você levar os 5 anos de faculdade só estudando, sem nunca investir, e depois de 5 anos achar que é um melhor investidor do que o engenheiro, sei lá, o médico, que já investe há 10 anos só porque você tem um diploma de economia e o outro cara não. Não é assim que as coisas funcionam, o outro cara tem a prática. E a prática ensina mais do que qualquer teoria, isso é um fato. Beleza? Então abre o olho aí. Não acredite cegamente em tudo que economistas falam, questione sempre e, meu conselho aqui, nem considere muito essas análises econômicas na hora de investir. Elas não são tão importantes assim quanto você acredita que elas são. Se você curtiu esse vídeo, por favor, deixa o like aí embaixo, se inscreve no canal, isso me ajuda demais e você também passa a receber as notificações sempre que eu publicar um conteúdo novo. Aqui na descrição eu vou deixar todos os meus links do Diário do Milhão, que é a minha escola de investimentos em renda variável, você tem 7 dias grátis para testar, e o do meu Instagram para você me seguir por lá. Aqui na tela vão estar aparecendo alguns vídeos para você assistir na sequência, para você continuar estudando, que é a minha recomendação. Tenho certeza que você vai gostar desse conteúdo, beleza? Eu sou o João Marinho, esse daqui é o Diário do Milhão, e eu vejo você no próximo vídeo.